Amigos e amigas, uma, uma vez eu durante uma cirurgia de vesícula eu morri, o meu espírito saiu do corpo e eu vi anjos, voltei, mas essa história eu contei num vídeo chamado Vida após a morte, Farina E EQM E -M, Farina. Mas o que eu quero contar para vocês hoje é sobre uma experiência sobrenatural que eu testemunhei, vivida pelo meu irmão, o Marco. O meu irmão, o Marco, ele passou por uma cirurgia difícil há alguns anos atrás. E uma das noites eu passei lá com ele no quarto. No pós-cirúrgico, cirúrgico, enquanto ele estava se recuperando daquela cirurgia difícil. E de madrugada ele acordou, o meu irmão, e falou para mim assim: Zé Carlos, avisa o médico, avisa o enfermeiro-chefe que eu vou ter alta hoje. Eu ri, né? Porque eu, particularmente, achava que não era o caso. Uma cirurgia difícil. Acho que no segundo ou terceiro dia ele já queria ir para casa e falou que. Aí ele contou uma história. Eu falei, mas da onde que você tirou isso, rapaz? Você tem que ficar mais um tempo aí. Ele falou: o nosso pai, o meu pai, o pai dele, o nosso pai, esteve aqui de madrugada, com um médico. E ele... Me, o, o médico me examinou. O meu, o meu pai é falecido. Já era falecido na época. E aí, o meu irmão contando. O pai trouxe um médico aqui. O médico me examinou e me disse que eu vou ter alta. Eu... Discuti com ele. Eu não obedeci, mas o meu irmão ficou bravo. Ele chegou a falar alto comigo. Vai lá, estou te mandando. Avisa o enfermeiro-chefe que eu vou ter alta. Aí eu fui lá no, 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 no local do, dos enfermeiros e falei com o Paulo. O enfermeiro-chefe, eu me lembro o nome dele, Paulo. Eu cheguei para Paulo, que já era meu amigo, né? Fiz amizade com ele, a gente brincava muito e, para passar as horas ali, eu pentelhava todo mundo lá no, no hospital. E aí eu falei para Paulo, que já era amigo íntimo meu, eu falei assim: Paulo, eu não sei o que, que você vai falar para o meu irmão, mas ele mandou eu te falar que ele vai ter alta. O Paulo riu, como eu também ri, né? Falou, mas, mas não tem menor lógica. Eu, eu falei, Paulo, por favor, vai lá falar com ele, com ele que ele está bravo. Vai lá falar com ele, que ele está bravo. Ele, ele, quer, ele disse que o meu pai esteve aqui, meu pai que já faleceu, esteve aqui, e o médico que ele trouxe aqui de espiritual, né? Me examinou, examinou meu irmão e disse que ele está bem. Aí o Paulo foi lá, Segurou na mão dele assim falou, Marco, seu Marco, que história que é essa aí de, de alta? Ele falou sério com o Paulo, o enfermeiro. É, o meu pai esteve aqui e tal, vou ter alta. Mas, seu Marco, o teu caso aí foi uma cirurgia difícil. Pela nossa experiência aqui, o senhor vai ter que ficar aí mais uns quatro dias. O meu irmão ficou bravo com o Paulo, o enfermeiro. Fala com o médico. Aí o, o Paulo falou assim: Mas são três médicos. Tem o cirurgião, tem o infectologista, tem não sei o quê. O meu irmão: Fala com os três. Tá bom, eu vou falar. Meninos e meninas, resumindo a conversa, o enfermeiro falou com os três médicos e os três médicos deram a alta para o meu irmão. E aí. Quando a gente já estava voltando para casa no carro, o meu irmão olhou para mim e falou: "Tá vendo, Zé Carlos? Você é cabeçudo. Eu não falei para você que o pai, ele fala assim, né? Que o pai veio aqui com o médico e falou que eu estava bem, que eu ia ter alta. Eu olhei assim e falei: Puxa, Marco, mistérios, mistérios sobrenatural, mistérios que envolvem... Espíritos de pessoas que já desencarnaram. Se você não acreditar nessa história, o meu irmão Marco está muito bem, graças a Deus, e ele pode contar para você com detalhes, com maiores detalhes, essa história que eu estou resumindo. Um bom feriado a todos, uma boa tarde, Deus abençoe. E não esqueçam! Hoje tem jogo do Nacional Atlético Clube contra o Prudentópolis. Começa exatamente às 15h30, daqui a pouco.